que tava de fora e acompanhando o Takeshi. Quem foi o ninja que vai ganhar o posto de Hokage aí nessa partida? Que foi MVP? Olha, polêmico. Polêmico. Esse aqui foi um pouco difícil, polêmico, porque todo mundo jogou muito bem ali. Mas não vai ser do Revolta dessa vez. Como eu falei durante o jogo, o Cell ser tirado daquela sentinela, depois ele ter feito aquela rotação pra defender ali até um do bot. Fora os engages que ele acertou muito bem. Ele conseguiu jogar muito bem mecanicamente nas lutas. Todo mundo ele merecia. Mas acho que num contexto geral, pelo menos na minha perspectiva, o Cell, ele teve decisões muito boas. Ele conseguiu fazer muito bem o seu papel. O Revolta fez uma ótima partida. Os carries também. O Yang ali conseguiu um abate em cima do robô. Então o time da Kabum todo jogou muito bem, mas eu acho que o Cells ele conseguiu ter uma leitura de mapa do que ele poderia fazer. Ele foi um jogador realmente muito proativo e muito criativo, Shep. Pois é, realmente partidaça do Cells. Sempre bom ver suportes levando ali esses MVPs e ele fez por merecer. Realmente um grande trabalho de toda a equipe da Kabum. Que é aquilo, né? Cada vez crescendo mais, os times estão surpreendendo a gente com essa fase de crescimento e é sempre muito bom ver isso acontecendo, né? E a galera que tá em cima tem que se cuidar, porque senão pode sim perder essas posições para um top 4. Jogo encerrado, mas é só o segundo do dia. Na sequência, aqui em cima, ó, Vivo Cage contra Flamengo, então fica de olho, as equipes precisam vencer, se reinventar. Então vai dar uma respiradinha, busca uma água e volta, porque o CBLOL também volta daqui a pouquinho.